Jetzt kommt er. Joguei uma salinha ali, fiquei em quinto. Acaba a graça do game. Uma dupla na esquerda.
Eles vão cair no galpão, não. Sem ar. Dropei um. Dentro, eu dropei. Pegou? Aonde? Você atirou e tava onde? Na casa? Deve estar marcado. Qual? No galpão? Tá mesmo. Como é que esse cara subiu aí? Não, mas no silêncio. Tô de um MP5, colete 2 aqui. Eu tô sem mochila também.
Entendi. Entendido aqui. Achar a capa 2 é da ideia. Essa aí que você tá ou na de cá? Silenciador. Eu tô com silenciador de AR estendido. Dá pra um compensado? É dois. Achei outro aqui. Olha o que tá aqui. Pega aqui pra tu. Uma marcação. Tá, achei.
Aí não, colete capa 3, um do lado do outro. Querer bundinha e empunhadura. Ai, carai. É verdade. Meu colete, olha. Dois kits. Eu tenho bandagem, pô. Tá de boa. Só porque eu fiquei full 3. De avião.
sozinho tava bom. Castelo. Que lugar lá? Ué, pra mim você tinha visto, eu ouvindo, eu tô. Tem outro carro aqui. Vem deitar aqui. Cara de carro na minha frente aqui, quero ele. Marca. Que é isso aqui? Caralho, passou um vulto aqui na minha frente. Esse aí é outro, pô. Eu não tenho visão, não. Vai tomar dessas casas aí.
eu não vivo. Tá em alguma árvore aí. Tomou. Meu carro aqui. Tá nessas casas aí. Pra dropar? Um só. Cara, essa casa aqui também, ó. Na esquerda nossa. Ah, tem um na pedra e um aqui na negativa do morro. Foi outro que te pegou. É duas duplas. Ah, usou a outra dupla também, tava de MP5.
tanta bala naquele cara que te atirou na hora que você passou e não caiu.
atrasado. Tô vendo. Eu tô muito alto ainda. Vai chegar primeiro. Tá em mim aqui já. Ah, em cima da arma que eu caio. Pinou. Tinha que ser. Três, quatro, cinco, seis, sete. Morou quatro aqui.
só assistindo. Viraram todo mundo. Só colete. Iniciador DMR aqui. Já tô com. CX aqui também, tô falando. De que de um?
pegando. No colete 79. Isso que é amigo, velho. Cara com as armas tudo full. SLR. 6x. Silenciada. Uma vez. Que isso. E o dia que eu fui no drop só pra buscar o capa e o colete pra você. Já volto. Dia da Play.
espaço, não. Espaço para baixar isso, não. Dá, não. WhatsApp tá uma bosta. A mensagem não chega, não, hein? Só na hora que eu abro que chega. Aí. Aquelas que é de 1 em 1 milhão. Amanhã acabou.
Agora vale. Mais um aqui. João, passa o dó você dormir. Se eu tirar agora, você vai ficar assim.
Deus. Não. Cura que tá mal. Cura. Claro que achei um kit. Andando. Olhando a carniça do mapa e bate o carro.
Não dá pra acabar de chegar lá, eu pego. Sobrando 3 5 6 tá OK. Pega aqui. Vem pra tu. Desceu aqui o corpo dele. Tirou 3 aí. Ah,
Os caras nem veio esse cara tinha sniper. Desligado, parou em cima do muro. Negativo. É, esse aqui. 295. Olha lá o cara. Vamos daquela árvore ali. Estrada lá. Nossa. Cima da do morro, ó. 255. Ah, beleza. Vai, você tá me atropelando. Visa mais.
Em visão deles? Aonde dá caule? Uma bebida. Cara, coisa aí, né? Não tem smoke não, que merda. Os caras não caem. Cara aí, só à frente. Já saí. Viu? Eu já sabia onde é que você tava. Eles estão atrás de alguma pedra aqui, da direita? Abrindo direito aqui pra pegar ele. Deixa o cara do skip. Só se for pra cima de tu que você atira. Ó, pedra.
pensado aí? Você queria.
achar um squad da raiva.